que a gente já tinha comentado ontem, que ajuda a formar as nuvens de chuva, e também a brisa marítima, que nada mais é do que essa umidade que vem do oceano. Por isso, esse reforço aí das áreas de instabilidade. Para Hortolândia, hoje à tarde, mas bem à noite, tá? Em Águas de São Pedro, olha só, máxima de todas aqui acima dos 30 milímetros de chuva. Então, atenção aí, tá? Apesar do sol pouco aparecer por aqui, como indica no nosso ícone, ainda faz calor, tá, gente? Fica aquele tempo mais abafado. Em Indaiatuba, olha só, hoje máxima então na quarta, na quinta-feira com 32 graus de máxima e na sexta 33. Então, portanto, aqui uma escadinha onde só vai esquentando e o volume de chuva também bem significativo, tá? Vamos saber agora para Piracicaba, hoje máxima de 20 aqui em relação às temperaturas máximas, né? Que ficam bem acima da média para essa época do ano. E destaque para sexta-feira, né? Vai estar muito quente, temperatura aí chegando até os 33 graus, bem acima da média. Total, né? E olha, atenção aí, a gente fala sempre da hidratação, para você beber muita água. Tem que passar também o protetor solar, porque apesar das nuvens de chuva, o índice de radiação segue extremo em todo o estado de São Paulo. Tá bom então, Thalita, muito obrigada. Imagina. Viu? Ótimo dia para você. Boa terça para nós.